Flora é a protetora das plantas. Consegue comunicar com as plantas e tem o poder de fazer crescer todas as plantas. O Capitão Mundo tem o poder da sensibilização ambiental. Tem o poder de semear ideias que protegem o mundo. Amaralis é a protetora da fauna. Com a flor encantada, tem o poder de curar todos os seres vivos ao seu redor. Super Negral é o protetor dos habitats. Quando toca a sua gaita de foles, a música protege todo o habitat. Sabias que os símbolos desta área protegida são ouriços e folhas de castanheiro castanheira sativa? O Parque Natural do Mondezinho é uma das maiores áreas protegidas de Portugal, estendendo-se por mais de 75 mil hectares a uma altitude superior a 1.400 metros. Nesta zona, os sotos de castanheiros ocupam vastos territórios. O castanheiro é uma árvore de grandes dimensões que desenvolve os seus frutos, as apreciadas castanhas. E tu sabias que era o ouriço castanheiro que tem as castanhas?